gente, olha só. Toda a decoração tá aqui. E nem arrumei nada. Mas isso aí, é importante a cortinha. 38. Aquela 38. E tá aqui, ó. Deixa eu contar pra vocês que essas coisas gostosas são de supermercado, gente. Eu amo falar isso pra vocês, porque, né? Quando você tá na pressa, às vezes, fazendo uma festa... Gente, caiu um negócio aqui e ficou grude. Olha que lindo esse donuts aqui, de chocolate. Esse daqui é um negocinho recheado, manteigado, uma delícia. Eu comprei uma torta em vez de bolo, gente. E aí aqui tem rocambole e aqui a decoração maravilhosa. Vamos aqui, do lado de cá. Aqui tá toda a galera. Não, quer dizer, tá faltando uma galera que é a dona Lucinha. Eu quero. E a gente já tá aqui, ó, com pastel. Olha que gostoso. Depois faço o que pra ti, Se eu só clicar na tela, sai foto? Não, e não tem uma câmera ali do lado dele. Ai, que massa isso! O meu não faz isso. O quê? Enquanto tá gravando, se eu clicar aqui embaixo, sai foto, ó. Mesmo gravando. Massa, curti isso? Tá, então, vai, então faz uma pose pra foto. Vai juntinho, juntinho. Cadê? Aê, pode, vai lá. Parabéns pra você. Agora vamos levar tudo pra mesa lá dentro e vamos comer. Não será um problema, ó. Tem muitas mãos. Peraí, deixa eu ver. Todo mundo levando as comidas. Ai, pegou o dali de cima. Já levou o... Gente, só pra explicar pra vocês, ó, a gente decidiu comer lá dentro, né? Porque aqui na casinha da minha sogra, então, é mais aconchegante hoje, tá tão frio. A gente vai comer. Tá quente, ó.